Boa noite, JC. Boa noite, ouvintes da Rádio São Felipe FM. Boa noite, seguidores aí do blog JC Repórter. Chegamos aí à reta final do 5º Campeonato Municipal de Futsal, né? Hoje aqui com a grande semifinal aqui, dois grandes jogos de bola, né? Venceu os dois melhores aqui, né? Favoritos ao título, todos dois. Já teve o primeiro confronto entre esses dois times já na fase de classificação, onde o time do Gaditas conseguiu vencer aí os meninos da Vila, né? E agora vão para a revanche, né? Vamos para o segundo jogo aí. Eles se enfrentam agora na grande final. Dois favoritos, como eu estou falando. Eu acho que entre os dois aí não tem favorito entre um e outro, mas dois favoritos ao título, como eu estou falando. Então, assim, a gente agradece e parabeniza também os dois times também que não conseguiu. Os dois não, a todos os times que não conseguiu chegar à final do campeonato, né? Que lutou, mas não conseguiu chegar. Então, assim, no campeonato sempre vence o melhor, né? Então, foram os dois que jogaram melhor, foram os dois que conseguiu encaixar melhor o time e conseguiu chegar à grande final. Desde já eu deixo o convite aqui a todos que possam vir prestigiar a grande final no próximo sábado, né? Aqui no Ginásio de Esportes, no próximo dia 18, né? Dia 18, aqui no Ginásio de Esportes, será a grande final do futsal feminino e futsal masculino. Futsal feminino, que será a grande final, será entre o time da Piedade versus as Gaditas daqui de São Felipe. E o segundo jogo, a final do futsal masculino, que será entre aí os Gadita versus Meninos da Vila. Então, assim, eu espero a presença de todos aqui para prestigiar a final do 5º campeonato. Estou muito contente, juntamente com o Júnior aqui, por estar organizando esse campeonato, por estar dando oportunidade aos jovens também, estar mostrando seu talento aqui no futsal de São Felipe. Agradeço a você, JC, por estar aqui vindo fazer a cobertura desse belíssimo evento. A gente agradece também ao prefeito Rosário, né, por apoiar o esporte, ao secretário de administração Álvaro Neiva e a todos que direto e indiretamente estão ajudando nesse 5º campeonato. Muito obrigado, JC. Tenha uma boa noite.